De licenciatura, então todas nós trabalhamos com educação e teatro de alguma forma. Eu sou a Letícia, a Bia, a Camila e tem também a Juliana Mato. A gente trabalha com contação de histórias também, dá aula de teatro, trabalha com arte. O que mais? A gente é mãe, eu menos eu. Eu sou mãe de um projeto agora de pesquisa. Por isso até que a gente está com essa temática da maternidade. Assim está falando. E o que é Rasa Box? Então, o que é Rasa Box, Mário? A gente chegou ao Rasa Box, vou contar como que é o nosso entendimento do Rasa Box, né? Como que a gente chegou nele. Eu estudo, entre outras coisas, no meu projeto de pesquisa aí, na minha pesquisa, um cara chamado Richard Schechner. Esse cara é um cara que vem da antropologia, tem toda uma vertente aí de teatro, né, que começa a se aproximar da antropologia, de estudos desde comunidades indígenas, quilombolas, então tem uma amizade aí do teatro com a antropologia. E a gente conheceu uma pessoa chamada Júlia Pereira Sarmento, que ela fez um trabalho de mestrado com Rasa Box. O que é o Rasa Box? É um jogo, basicamente é um tabuleiro. É um tabuleiro que serve como processo de treinamento do ator. Ao mesmo tempo que ele é um jogo, ele é treinamento. Esse cara, Richard Schechner, inventou esse tabuleiro a partir de todo um manual que existe na Índia sobre dança, teatro, que é o Natya Shastra. E aí ele criou esse tabuleiro que a gente vai experimentar um pouco hoje, a partir
partir do que a Júlia trouxe para a gente. Ou seja, não é o tabuleiro do Richard Schenker, né? Então, ela trouxe a visão dela. A gente também vai trazer uma proposta que é nossa, das Joanas. E aí, vocês, quando forem fazer, contar para alguém, ou fazer nos grupos de teatro de vocês também, podem trazer a visão de vocês do Rasa Box. Porque, como ele é um jogo, o próprio Richard Schenker fala isso. A gente pode reelaborar, readaptar. Quando eu era criança, eu jogava Banco Imobiliário, achava que ou o jogo da vida demorava, então a gente encurtava, criava outras coisas para ser mais legal. A gente faz isso com jogos, né? Então o Rasa Box também é assim. E aí, o que, que ele fez? O Rasa Box, ele tem 9 quadros. Vocês vão ver lá, agora está um pouco difícil de ver por causa das emendas. Mas são 9 quadros, 9 casas, que a gente chama de rasas. Por que rasas? As rasas em sânscrito, que é essa língua antiga aí, eles chamam de sabores. Às vezes a gente fala que... Quem já se apaixonou assim... Aqui. Perdidamente. Você vai. O que, que você... Luizinho, o que, que você sentia, Luizinho? Uma angústia. Isso produziu algum efeito no seu corpo, Luizinho? Acho que até produzia, porque eu vivia inquieto, né? Eu vivia inquieto, não conseguia dormir direito. Interessante. Vocês, meninas? Ah, não, isso é mal. Ah, isso é certeza. É forte. Eu senti a palpitação. Palpitação é bom. O que mais? Gente, por favor, ajudem a gente. Fala, Giovana, você que tá de cabeça baixa. É constrangida aí. Tipo, essa corzinha vermelha pode ser um sinal de vergonha, ou também pode ser um sinal de paixão, né? Ficar com a bochecha vermelha. Então, palpitação, ficar com a bochecha vermelha. O que mais, gente? Sintomas físicos aí. Solidão. Solidão. Frio na barriga. Frio na barriga. O que mais? Total, né? Chocolate, especialmente, sim. Né? Não é assim? Então, o que acontece? O Richard Shetland e os outros caras malucos, da neurocientistas, eles acreditam que, às vezes a gente pensa que é assim, eu penso uma coisa, eu sinto uma coisa, e isso produz efeitos no meu corpo. Mas esses caras também dizem, olha, mas o contrário também acontece. Às vezes o meu corpo já produziu coisas e manda essa mensagem para minha cabeça. Uma loucura. Porque esses sabores, na verdade, às vezes a gente chama de emoções, de sentimentos. Mas a ideia de sabor, a ideia do rasa, que é aquilo que a gente vai encontrar dentro do tabuleiro, ela é como se fosse isso, eu estou apaixonado, mas não é uma coisa só que acontece aqui ou dentro de mim. É uma coisa que acontece em todo o meu corpo. Né? Então é físico. Não é só, não é, às vezes, né, no teatro tem esse teatro mais psicológico, né? A gente, ou ao cinema, novela, né? Tudo fica aqui. Né? E a gente está falando de coisas que são físicas. Então, a proposta de hoje é a gente estar aberto. Bateu um ventinho agora aqui, isso gerou alguma coisa. Então, tudo gera alguma coisa que a gente vai tentar sentir mais do que ficar pensando. Seria um ingrediente, que às vezes a gente sente um cheiro do vento e te leva 20 anos atrás, lá na praia, na Fortaleza. Isso faz parte. Isso é uma sensação, né? É um dos mecanismos. Aí cada um vai ter o seu, Lizinho. A gente vai tentar investigar. Não tem um certo. Se você está experimentando um rasa, por exemplo, um rasa do amor. E aí, automaticamente, você traz algumas imagens, né? Essas imagens podem ser lembranças que vão alimentar o seu corpo, porque aí você vai recordar essas sensações. Né? Então, amor, aí depois o meu filho, quando é o amor do filho, quando eu estou com o meu filho, que é a experiência quando eu estou com a minha mãe. Né? São as várias
E aí essas lembranças, elas podem ser mecanismos para você trazer o teu corpo também. O que é importante, Luizinho, é que não tem um jeito, a Júlia falava isso muito pra gente, não tem um jeito certo, né? Não tem um jeito errado, e cada momento, como é um jogo, cada momento a gente tem que sentir as coisas daquele momento. Então, hoje, você acionou o Rasa por essa sua lembrança de fortaleza. Amanhã, se você for fazer de novo, talvez venha outra coisa, e essa outra coisa que vem, que é importante a gente aproveitar. A gente não tentar cristalizar as coisas. Aí fala, ah, o amor, ah, tá, o amor, vou pensar no filho. Não cristalizar também. São 9 rasas. No meio, depois de um determinado momento, o Richard Shepner passa a usar shanta, que quer dizer paz. Que é uma rasa um pouco estranha, a gente vai tentar entender também, mas é um momento de repouso ali. As outras, é importante que não seja um nome só. Por quê? Surpresa pra mim não é o que é surpresa pra Camila. Eu, por exemplo, surpresa, tipo, festa de aniversário surpresa, odeio. Tipo, me deixa nervosa, me... Tipo, ai, o que eu faço? Tipo, não gosto. A Camila já pode gostar de festa surpresa. E aí, surpresa pra ela tem um sentido. Pra mim, surpresa pode ser estranhamento, pode ser outra coisa. As palavras, a gente é que dá sentido para elas, né? Por isso que a gente tem, às vezes, tantos desentendimentos. Um fala uma coisa, você entende de um jeito, você entende de outro. Então, nós vamos brincar de fazer isso agora, para a gente preparar o nosso tabuleiro, tá? Então, é como a gente prepara o tabuleiro. Por exemplo, a Bia está aqui com a rasa da surpresa. Que outras palavras... O que, que é surpresa para vocês? Que outras palavras vêm junto com surpresa? Inesperado. O que mais, gente? Tudo isso que vier assim, mesmo que sejam imagens, susto. É legal vocês falarem, porque a gente vai trabalhar com pequeno grupo. Alegria. Então, alegria. A alegria, ela faz parte do riso, que é uma outra rasa. Mas ela tem dosagens de alegria, sim, a surpresa. O que, que poderia ser uma dosagem de surpresa com alegria? Que palavra poderia ter isso? Encantamento? É uma surpresa alegre? Acho que pode ser, né? Encantamento. Encantamento não é necessariamente uma surpresa. Revelação. Encantamento, acho que ele gera coisas legais, sim. É importante. O que, que gera pra gente? Quando a gente trabalha com a surpresa, a gente trabalha com encantamento. Foi uma coisa que me ajudou. Então, você tem que pensar assim, o que, que me ajuda? Né? Que relação é bom, né? Paz, acho que a gente pode deixar só paz mesmo. Daí a gente vai pesquisando no tabuleiro. Se alguém tiver alguma palavra, assim, tem certeza que paz é isso. Tranquilidade. Coragem. Que sinônimos vem para vocês? Coragem. Essa parte, gente, é só uma preparação. A gente quis fazer com vocês porque é importante, mas acho que a gente pode ir. Que imagem que vem na rasa? Só ia comentar que o rasa ele tem a ver com afeto, né? Esse afeto. Então, essa emoção, esse afeto, coragem. Que outros sinônimos a gente pode pensar? Uma atitude corajosa, como que a gente pode. Tem muito a ver também isso. Vontade. Uma coisa que ajuda a gente a pensar o que, que é o rasa, o que, que é esse afeto. Desenho animado, vocês assistem desenho animado? O desenho animado, o personagem às vezes ele fica tão apaixonado que aquilo vai crescendo dentro dele, de repente ele está flutuando. Não tem uma lógica racional, é a lógica do sentimento, né? Então, a coragem me lembra uma coisa meio quixotesca, assim, né? Do Dom Quixote, uma coisa de enfrentamento, ou o Chapolin Colorado, como fala. Eu vou, né? Que tem uma coragem, mas tem medo, né? Então, todas essas coisas que vêm na nossa cabeça, elas podem ajudar a gente. Né? Vontade, coragem, que enfrentamento seria uma...
Acho que é coisa do heróico, né? Heróico. Ah, então é uma coisa do heróico. O que mais, gente? Tá mais difícil achar sinônimos para coragem e para surpresa? Destemido. Destemido é ótimo. Cabeça pesada lá na frente.
vai deixando a cabeça cada vez mais pesada e vai enrolando a coluna. Os seus braços vão alcançar o chão. Vai enrolando a coluna, enrolando. O topo da tua cabeça vai apontar lá pro chão. Deixa ele bem soltinho, flexiona um pouquinho os joelhos, solta os braços. Relaxa os ombros, solta os braços. Solta os braços, deixa bem soltinho. Isso, pode ir mais. Até se as suas mãos encostarem ou quase encostarem no chão, os joelhos ficam flexionados. Isso. Aí nessa posição, chacoalha um pouquinho os braços para soltar. Faz não com a cabeça, como se você fosse desrosquear a sua cabeça e ela fosse cair. Sim. Isso. Aí dá uma balançadinha no joelho, para cima e para baixo, para cima e para baixo. Isso. E aí, fazendo esse balancinho rapidinho, mais rapidinho, vai desenrolando a coluna, deixa a cabeça caída, vai desenrolando a coluna devagar. E a última coisa que sobe é a cabeça. Pode abrir os olhos. Pegar a mão aqui, ó, dar uma expressão balancinha. Ai, uma bocejada. Dá um abraço em você mesma. Aproveito para massagear aqui. Depois jogar no lixo. O cachorro não faz xixi. A gente vai acordando todas as partes do corpo. Porque quando a gente for entrar no tabuleiro, a gente tem que usar todas as partes do corpo, tá? Um giradinho de um lado pro outro. De andar, se movimentar um pouco aqui fora antes de entrar. Caminho pelo espaço. Agora vai preparando o teu corpo. Aqui você está caminhando aqui fora, mas já vai dando uma olhadinha no tabuleiro lá. Você pode ir caminhando por fora do tabuleiro, tá? Sim, não é? Tá nele. É. Aí já vai dando uma olhada nas coisas que estão escritas, onde está a tua coisa. Já vai imaginando você lá dentro, se perguntando. Toma distância para olhar ele de longe. E quando você vai andando, vai movimentando as articulações do braço, os dedos. Você pode andar de um lado para o outro. Tá? Você está andando em círculo, pode parar um pouquinho para andar. Movimenta os seus ombros. A gente vai continuar andando em volta e a gente vai imaginar que tem um fiozinho puxando o nosso quadril. Então você vai andando, você pode continuar lendo, mas o fio está te puxando para lá, depois te puxa para cá e o quadril vai indo embora. A partir de agora a gente vai começar a ficar muito estranho mesmo. Faz parte. Só vai piorar. Ó, te levou para um lado, já puxa para o outro, assim, ó. Usa a surpresa, né? Ó. Surpresa dele, puxa. Às vezes puxa para baixo, para cima. E agora esse fiozinho está aqui no peito, assim, ó. Às vezes puxa o peito de frente, para trás, está no peito, um pouquinho de volta. O seu umbigo agora tem uma coisa de puxando pelo umbigo. Ou empurrando seu umbigo para trás. Agora a ponta do teu pé, lá, o seu dedão. Uma coisa te puxa pelo dedão. Vê o que acontece. Para onde vai seu pé? Um lado, para o outro. Tem fiozinhos puxando seus joelhos agora. Puxa o joelho para um lado, para o outro. Aí de repente puxa seu joelho para cima. Te leva para o chão, puxa o joelho no chão.
E agora na ponta do seu nariz. Na ponta do nariz tem alguma coisa te puxando. Os olhos. Vamos imaginar agora que a gente tem os fiozinhos nos olhos. Puxa para o lado direito, os dois olhos, muito abertos. Para o lado esquerdo, para cima, para baixo. Agora só com o olho direito, tenta puxar só do olho direito para cima, para o cantinho. Agora com o olho esquerdo, para cima, para o cantinho. Dá uma grande volta com o olho. E a gente vai tentar manter esse estado com os olhos abertos, com o corpo todo em estado de prontidão, durante todo o momento que a gente estiver aqui. A gente, quando está fora do tabuleiro, a gente não está no jogo propriamente, mas a gente está em estado de alerta. A gente está em estado de atenção. Então, nossos pés, eles continuam os dedões para frente, enraizados, o joelho levemente dobrado, como a Camila falou, né? A gente tem que estar enraizado, né? A respiração aqui, no primeiro momento, tranquila, né? E os braços, vamos tentar deixar eles como se a gente estivesse pronto para alguma coisa, mas a gente não está passando informação nenhuma, certo? Aqui, como a gente circula pelo tabuleiro? Então, aqui a gente está fora do tabuleiro, mas a gente está em alerta. Para a gente circular dentro do tabuleiro, para eu entrar no tabuleiro, por exemplo, eu vou entrar na Casa do Amor, eu simplesmente entro, pronto. Só que imediatamente eu aciono, a gente vai começar a trabalhar com inspiração, eu aciono o afeto dessa casa. Eu estou aqui, eu quero ir para a tristeza sempre pela linha, tá? Eu estou aqui, eu posso pular para cá naturalmente, pelas essas fronteiras, certo? Então essas são as regras básicas do tabuleiro. Do lado de fora, estado de alerta, do lado de dentro, para transitar de uma rasa para outra, de uma casa para outra, pela pitacreta, pela linha, tá bom? A gente vai começar agora, cada um de vocês pode se espalhar, a gente vai entrar em cada uma dessas casas, prestando atenção na nossa respiração, tá? Então, a gente, no primeiro momento, se quiser fechar o olho, pode, mas depois esse olho tem que estar alerta. Vamos prestar atenção na nossa respiração. Como que é a respiração do amor, na casa do amor? Como que é uma respiração de carinho? Como que é uma respiração de alguém que está destemido, que vai enfrentar, tá? E vamos, então, nesse primeiro momento, só prestar atenção na nossa respiração. E vamos tentar deixar ela bem grande e depois bem pequenininha. Bem grande e bem pequena. Experimentar essa variação, tá bom? Primeiro vamos começar. Tomar cuidado para não interpretar, né? Já vou... medo, eu entro... tipo, imitar o medo. Não, tentar deixar o medo reverberar no teu corpo mesmo. Como que é essa respiração? Às vezes a gente tem que deixar nada acontecer para alguma coisa acontecer. Então, tudo bem se você tá ali e nada aconteceu ainda. Mas presta atenção no seu corpo, em algum momento isso vai acontecer, alguma coisa vai acontecer. E às vezes não tá rolando naquela casa, muda de casa. E volta depois para aquela. É, não sofre. Não tô conseguindo. É. Nojo, pulei pra raiva. Tá? Quando vocês quiserem. A gente vai todo mundo junto. Não tem problema se tiver mais de uma pessoa na mesma casa. O importante é a gente estar com a gente. É, dá uma olhada agora, escolhe pra onde você quer começar. E a gente começa nessa respiração. Quando sentir vontade, pode entrar no ar.
uma investigação com você mesmo. Então não precisa se preocupar com tem certo ou não tem errado, não precisa se preocupar se o mundo está diferente. Você com você. Tenha medo de mudar, e a mudança é imediata, né? Sair do risco para a tristeza é imediatamente uma respiração única. E tenta não ficar tanto tempo no mesmo lugar. Experimentar, aumentar um pouco essa intensidade dessa respiração. Mantém aquilo que você encontrou, a sua verdade sobre aquilo. Mas se você conseguir dar um gás nisso, experimenta as gradações. Intensificar, né, essa respiração. Se tem alguma mudança no teu corpo, estou na coragem, quando eu vou para o amor, muda alguma coisa no meu corpo. Porque depois a gente vai criar imagem. Tenta perceber se o seu corpo está te dando pistas. Alguma coisa pode tensionar. Depois que você passar pelos 9 espaços, 9 rasas, aí você pode sair para o Mas a qualquer momento também, se você se sente cansado, se sentir no automático, sai, recupera, se recupera e volta. Se algum sentimento, alguma outra coisa estiver vindo, no sentido de a respiração aumenta, pode vir, não precisa, a gente não vai forçar isso, mas a gente também não precisa reprimir. A gente presta atenção no que está acontecendo com a gente. A gente vai sentir vontade de dar risada, de soltar algum som, pode ficar. Sempre entendeu a respiração, né? Fica nada um pouquinho e muda. Então não fica muito tempo no mesmo lado. Está fora do tabuleiro, a gente está pronto para entrar de novo. E aproveita para observar quem está dentro.
certo? A gente já fez um primeiro caminho, a gente deixou uma pista. A gente vai atrás dessas pistas. A gente não vai cristalizar, mas vai atrás das pistas que a gente jogou em cada uma dessas casas. Tá bom? Então, quando eu disser 1, 2, 3 e já, todo mundo entra. Se concentra, pensa que tudo parte da respiração. Solta alguma coisa que você sente que está tenso. Aí você pode escolher. Você escolhe onde você começa. Se para você é fácil começar pela coragem, começa pela coragem. A gente já teve um tempinho de perceber o que, que a gente aciona mais fácil e o que, que não é tão fácil. 1, 2, 3 e já! Foi! Trocou! Trocou? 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 Te leva. E aos pouquinhos vai se moldando mais a partir da respiração. E você pode usar o chão, sentar, deitar, todos os níveis de movimento. Se você não achar exatamente agora ainda essa imagem, não tem problema, mas já propõe alguma coisa aí que você está percebendo. Você vai buscando, né, essa imagem aos poucos. 2, 3. Sustenta a imagem, mantém na casa, mantém onde na você casa. Tá. É como se eu tirasse uma foto agora. Clique. Então vamos deixar, imaginar que esse nível é o 1. A gente tem que chegar no 10. Então a gente vai deixar muito grande essa imagem. 1, 2, 3, 4. Amplia. É como se essa rasa fosse tomando o seu corpo todo. Bacana. Guarda essa imagem. Segura. Então, sustenta essa imagem, percebe como está o seu corpo, qual é a sua sensação, qual é a respiração. A Camila vai fazer um som aqui. Quando ela fizer um som bem pontual, a gente vai entender que é para mudar de casa. E vai experimentar outra casa. Tá, então só segue o som que ela vai fazer e percebe quando que você está pronto para mudar. É, gasta essa imagem um tempo, né? Vai percebendo, percebe, será que eu tenho amor nos meus dedos, no meu quadril, e eu vou tentando trazer mais amor para essa imagem. E eu vou bater aqui para vocês entrarem no fluxo de experimentação. Então, constrói a imagem do medo, desisto, vou pro nojo, desisto, tá? Vocês vão usar o tempo para circular.
E a ideia agora é que vocês passem por todos os rasos, tá bom? Cada um seu tempo. Sai da tristeza agora e vai para outro raso, tá? Outro espaço. Outra casa. Quer sair para descansar um pouco? Quer tomar uma água, Luizinho? Já vai para o próximo? Isso aí, sente a respiração aí. Thank you.
fechado para o bom. Punhos fechados. Ou então garras, unhas. Os ombros, está faltando tensão nos ombros. Tensiona os ombros também. Mas mantém flexionado, tá bom. Isso. Se tiver surdo pra alguém, eu não vou chegar. Ah, desgraçado. Raiva na mão. Na mão, isso. Raiva nos dentes. Olha aqui pras meninas, ó. Isso.
Mais um. Isso. E deixa sua mão ir lá para trás e o peito lá para frente. Olhos da coragem. Muito bom. Isso. Isso. Segura esse olhar. Deixa mais relaxa, mais boa. É, mais a boca balança.
legal esse espelho com a barriga que entra. A barriga entra aqui, ó. É como se o, aqui o peito, a garganta estivesse enchendo de ar. Você está quase vomitando. Para, já tem os pés mais parados. Ah, e assim é ótimo. Fica. Põe o sovaco no olho. Abre bem. Ah, abre o sovaco. Mas para, vai para, pra gente formar a foto, entendeu? Põe, abre o sovaco. Isso. Só que mantenha os dedos da mão no olho, como você tá. Isso. Balança, não esquece a respiração. Levanta o queixo. Mais antes. Você está com muita força. A gente tem trabalhado com o tabuleiro como se ele fosse uma planta baixa. A gente começou a investigar isso agora, então vocês também vão ajudar a gente a entender o que, que é potente e o que, que não é, né? Então, cada asa, cada casa, ela tem alguma indicação. Lembrando que a gente não precisa ir para essa coisa psicologizada ou de uma lógica racional. A gente está trabalhando com o sabor, lembra? O afeto. Essa sensação. Então, a gente vai para uma respiração. A Bia vai explicar para vocês. Então, a gente vai experimentar isso, lembrando que o tema da nossa pesquisa é a maternidade. Então, a gente queria saber de vocês como que esse tabuleiro leva vocês para esse tema, sugere esse tema. Então, a proposta agora, da mesma forma que a gente explorou o tabuleiro com os rasas, né, esses afetos, sabores, agora a gente vai explorar o tabuleiro de uma maneira parecida, só que ao invés das rasas, a gente tem indicações, então a gente tem elementos, né, como tijolo, um espelho, uma imagem, e a gente tem também algum, tem raça também, amor, raiva, lembrando que a gente trabalha com todos esses sinônimos, né? E tem também imagem e algumas expressões. Então, a gente vai trabalhar com o tema maternidade, tá? O que remeter para vocês? As impressões que vocês têm, as lembranças, sentimentos, as imagens corporais. Então, pensando primeiro, principalmente na relação de você. Ninguém aqui é mãe, né? Pensando na relação com a mãe, né? Com a sua mãe. Isso. Na relação que vocês têm com a mãe de vocês. Então, primeiro a gente vai entrar no tabuleiro explorando a respiração que vocês acham que tem a ver, que se relaciona com esse elemento, com esse rasa, com essa expressão. E acho que já pode ir pra imagem, a respiração e imagem já, né? Isso. Aí eu vou. Vocês vão então. Com essa escuta atenta, e aí eu vou dando os comandos, tá? Primeiro entrar, então,
na respiração, tentando se relacionar com esses elementos, imagens, expressões. Vamos caminhando então um pouco de novo em volta desse tabuleiro. Observando qual raça vocês querem explorar primeiro. Onde vocês gostariam de começar. Agora essa respiração, o que que vem a partir desse elemento, dessa expressão? Lembra que entrou, você está em ação, né? Dentro do raso, você nunca está parado pensando em outra coisa a não ser no raso. Enquanto a respiração já mudou, vamos já trocar de raça. Trocou de novo de raça. Cria ela.